isso, amiga? Já estamos no mês de junho e não vamos ter festa junina? Nem virtual. As outras cidades já estão fazendo. Quem foi que te disse que não vai ter? Tu tá dormindo no ponto, minha amiga. Quando e onde? No canal Locutorizando, dia 30 agora. Quais são as atrações? Olha, vai ter o cantor Raio Júnior, com a música Tá Bloqueada. Big Marge Forrozão e Diego Safadão. Vai ter a Poliana Reis e por aí vários vai ter. Que legal! Além disso, vai ter a dança indígena, a quadrilha Caboclo Tupi, Império Junina e várias outras. Sério? Essa eu não perco por nada. São João em casa, vai ser estouro. Vamos tirar umas fotos. Bora!